Você está na TV Arroz! Brother, você está na TV Arroz. E aí, doidinha? Você está na TV Arroz. Arroz! Hoje tá rolando aqui um blues, tá ligado? Um blues. Tô escutando John Lee Hooker. Isso mesmo, galera. John Lee Hooker. E é esse cara aqui, meu irmão. É a estampa aqui da minha guitar box, tá ligado? Cigar box. Show de bola, aqui é o botãozinho pra aumentar o volume, tá ligado? John Lee Hooker. Blues de primeira, tá ligado? Tô aqui fazendo um sonzinho com a guitarra, não vou tocar agora porque eu ainda tô pá, no estágio de pegar a manha, tá ligado? Tô aprendendo. E tem mais uma novidade. Tem uma novidade aí que eu tô tentando acostumar, não sei nem que eu conto. Tá rolando novidade, tá ligado? Eu resolvi experimentar o tal do chimarrão, tá ligado? Não sei porquê, no sentido de ser diurético, essas ondas todas aí. Eu falei, rapaz, eu vou... Porque eu confesso que sou mal de beber água, bebo pouca água, tá ligado? Se eu inventar algo que venha com água, com líquido, vamos tentar tomar um chimarrão. É, barbaridade, tia, guri. Falei, pô, vou tomar um chimarrão. Fui lá, comprei o kit, comprei uma erva, procurei saber, peguei uma erva massa, tá ligado? Uma erva da boa. E já tinha uma térmicazinha aqui em casa de boa. E tô mandando ver aí. Agora, deixa eu ver. Eu tô tentando me acostumar. Confesso, de coração, que eu não acho... eu não acho gostoso essa parada. Isso é ruim pra cacete, eu tô achando. Muito amargo. Esse aqui eu botei um rapinha de açúcar pra quebrar o... Não sei se quebrou também não, porque... Mas tô tentando, já tem o segundo dia e pode ser que eu desista. Tem que ser muito psicodélico pra ficar tomando isso igual os gaúchos tomam o dia todo, o tempo todo. Ontem tomei bastante. Depois você pega a manha e você gosta, aí fica, ó. Barbaridade, tchê. Vou falar do chimarrão pra vocês aqui. Vou falar de chimarrão. Aqui é o seguinte, velho. Aqui rola um buraco, tá ligado? Que a gente deixa aqui, ó. Aí tu joga a água morna. Morna não pode ser fervendo. Tem que ser morna aqui dentro desse buraco. E aí vou jogar um pouquinho pra vocês. Se ligue. Você vai jogar água ali, ó. Até encher. Ó, essa garrafinha aqui é top porque ela vai fininha ali, ó. Tá ligado? Encheu, acabou. Eu com esse chapéu aqui já tô parecendo até gaúcho, né? Barbaridade, tchê! Dá uma beijada aí pra vocês verem. Que bagulho doido. Não garanto não, meu irmão. Hoje eu senti o cheiro, me deu um enjoo. Um enjoo mesmo, assim, de... Falei, nossa, velho, não sei se eu vou tomar essa parada, não. É muito amargo, doido. Mesmo quando tá suave, o gosto também não gostei, eu achei... Enfim, um abraço pra todos os gaúchos aí, tá ligado? Meus brothers gaúchos que eu tenho. Tenho nada contra o gaúcho, tchê. Nada contra o chimarrão, tchê. Mas... trem é tenso, meu irmão. É amargo pra caralho. Tem que ser muito macho, tchê. Vou tentar. Se eu conseguir, eu aviso pra vocês. Se eu não conseguir, eu aviso do mesmo jeito. É isso aí, galera. Essa é a TV Arroz, tá? E pode se inscrever no meu canal pra você ficar seguindo aí e vendo todos os vídeos aí, tá ligado? É TV Arroz no YouTube. É o maluco da Kombi Arroz. Um abraço e até o próximo vídeo. Valeu, galera. Abraço pra vocês aí. Tamo junto. E tô aqui fazendo um sonzinho na guitarra, tá ligado? Na cigar box. E relaxando um pouco aí, tomando chimarrão. E é nóis, um abraço pra todo mundo, tchau.